bwana ukitoka na askari tembea bila. Hapo. Come on.
Agora vai a música Falange, especialmente para o pessoal do Crânio Bash. Yes, baby! A banda popular de palmas! E é bonito! E é tal! Essa é a última. Tchau pra vocês. Boa noite. Fiquem com o Strike Master e Homem. Valeu todo mundo, valeu Valtinho e Burguete, galera, valeu Crânio Bash. Valeu, valeu.